Oh, porcaria. Sai, desgruda. Sai. Ikaruga, Ribari e Asuka. De novo a Ribari. Tinha que ser a Ribari, né, Ribari? Vai. Sai, Ribari, sai, Ribari. Você é chato, hein, Ribari? Olha o espação aqui que tem que não tem como mandar. Ah, que pena. Olha isso. Nossa, coisa chata, hein? Pessoa, pá, vai, tá. Essa pimbada é violenta, mano. Toma, nossa, Asuka vai tomar uma pimbada. Toma. Eu não gosto de você, Asuka. Tem que morrer, Asuka. Agora que morreu, Asuka já era. Vamos dar Ribbon aqui. Daqui a pouco sou eu que morro. Aqui, é só Hikage, olha isso aqui. Toma. Cadê? Porque eu entro no online e o negócio fica travando, não sei por quê. Não sei porque eu tô jogando com o host, com o próprio CPU. Não sei porque trava. Eu tô possuído, vai, vai. Nossa, que fácil. Pega. Que linda. É. Muito fácil. Nossa. Tá, vai, pronto. Tem que socar o nosso grupo pra ele ir, entendeu? Não vai. É isso, pessoal. Obrigado por ter visto, né? Deixa seu like se gostou, favorito. Obrigado por ter visto. E adeus, né? Até o próximo vídeo.